Vou de casa. Fala, moleque, beleza? Oi, tudo bom? Fiquei sabendo que os cachorros dessa casa aí deu cria? Uhum. Você tem que ver que esse cachorro mais lindo. Eu queria ficar com tudo, mas o mano não deixou. Será que eu posso pegar um cachorro desse aí pra mim? Pode, pera aí que eu vou pegar um bem bonito pra você, tá? Ô, moleque. Pera aí um pouquinho. Deixa eu te fazer umas perguntas primeiro. Que tipo de ração que eles comem? Depende muito, porque tem filhotinho de pastor alemão e tem filhotinho de labrador. Se for pro labrador, a ração tem que ser premium, os grãozinhos tem que ser pequenininhos, porque eles são filhotinhos, né? E tem que ter mais cálcio na ração também. E o pastor alemão? Ah, não, o pastor alemão já é mais... Você dá a ração pra ele premium, os grãozinhos tem que ser pequenininhos e tem que ter mais cálcio na ração também. Então, eu tava querendo um cachorro, é pra cuidar lá do quintal de casa, tá ligado? Esses cachorros aí são bravos? A gente depende também. O labrador, ele é bravo com estranho. Se for estranho, ele bota pra correr mesmo. Agora a gente que é de casa assim, é mais tranquilo. E o pastor alemão? O pastor alemão? Nossa, o pastor alemão? Ele é bravo com estranho. Se for estranho, ele bota pra correr mesmo. A gente que é de casa assim, é mais tranquilo. Ô, moleque, tu tá zoando com a minha cara, rapá? Eu só tô te respondendo as perguntas, ué. Esses cachorros latem muito à noite? De qual que você quer saber? Do labrador ou do pastor alemão? Do labrador. Ah, o labrador é tranquilo. Se você der ração ele à noite, ele dorme a noite inteirinha. Não dá um latidinho. E o pastor alemão? Ah, não. O pastor alemão é... Você tem que dar ração ele à noite. Você deu ração ele à noite, ele dorme a noite inteirinha. Não dá um latidinho. Ô, moleque. Por que tudo que eu te pergunto, você me responde a mesma coisa? Porque o labrador é meu, né? E o pastor alemão? É também.